Bom dia, galerinha do canal da S10. Estamos aqui hoje com a S10 2017 automática High Country, com preço especial para você que já vem acompanhando nosso trabalho. Pega o seu veículo como entrar, faça o parcelamento no restante em até 60 vezes. Pega o seu veículo de qualquer lugar do Brasil, leva até na sua cidade se for preciso. Essa nave 2017 diesel automático. Bora ver essa S10. Chevrolet S10 2017 automática 4x4. Te serve essa bruta? Olha só a nave, farol de milha, top das top, conservada, acompanha de seta no retrovisor, sensor na dianteira, te serve? Caminhonetinha de procedência diretamente da nossa loja S10 Piseiro, compra e venda de veículos, pega seu veículo como entrada de qualquer lugar do Brasil, pode estar parcelado, financiado, nós vai quitar toda a dívida, pega de maior valor, pega de menor valor, pega qualquer veículo na troca. Se você quer um S10 High Country de procedência, chama nós no zap agora, 999-23-6671. Te serve? 2.8 diesel, tração 4x4, te serve essa bruta? S10 zona, acabou de lavar ela. Olha só, filezinha por baixo, os pneus tá meia vida, sensor de ré, caminhonete procedência, né? Você quer uma máquina 4x4, chama nós no zap. Agora se você quiser uma Hilux 2017, olha só essa Hilux 2017 SRV, branco pérola, a top das top. Olha só essa Hiluxzinha, zera. Carro de procedência, você só encontra na S10 Piseiro, compra e venda de veículos. Olha só essa caminhonete por dentro, 135 mil km rodado, essa Hilux 2017 automática SRV. Vamos ver essa nave por dentro agora, essa S10 2017 automática. Já corre, já desce o dedo no like, compartilha esse vídeo aí para você que tá querendo uma máquina de procedência. Agora você encontrou uma S10 de qualidade. Bora ver essa bruta. E a nave já tá com as portas abertas, vidro elétrico, retrovisor elétrico. A top, né? Câmbiozão automático. Te serve? Banco de couro sem detalhe. Caminhonete para você que é exigente, né? Que é uma procedência, uma nave. Nós vamos ver o KM dessa bruta. Dá uma funcionada no motor dela. Te serve? Chama nós no zap agora, 999-23-6671. Se te servir, é só chamar aqui o Daniel da S10 Piseiro. Vamos entrar dentro da bruta. Olha só a nave. Ano 2017, automática diesel 2.8. Caminhonete para você que é exigente, que quer a nave, quer um Honda City, chama nós. Hilux 2021 também. SRX, Hilux 2017 SRV. Olha só por dentro da nave. Caminhonetinha tá conservada. Leva ela aonde você quiser. Eu saio daqui agora. Meus panos de bunda já tá tudo arrumado dentro da bolsa. Só esperando nós fechar negócio. Fechou aqui negócio meia-noite, qualquer hora. Desce o dedo no like, compartilha esse vídeo. E se você quiser que eu leve essa nave pra você, S10 2.8 2017 High Country, chama nós. Comando no volante. Caminhonetinha conservada, né? Vou pegar seu veículo como entrada e parcelar o restante em até 60 vezes. Se te servir, chama o pai aqui agora, que nós vamos negociar com preço especial para você que já é seguidor e vem acompanhando nosso trabalho aqui da S10 Piseiro, compra e venda de veículo. As fotos dela se encontram no Instagram, S10 Piseiro. As fotos de todos os veículos da nossa loja se encontram no Instagram, S10 Piseiro. Compra e venda de veículos diretamente de Goiânia, Goiás. Serve? Caminhonetinha de procedência, asinha gelando, garantia de 3 meses, 177 mil km rodado, 972. Caminhonetona já tá ligada, garantia de 3 meses nessa nave. Chama nós no zap aí. Agora, se você quiser uma Frontier 2012, 2013, olha só essa Frontier. Frontierzinha lisa, de Frontierzinha zero. Bora ver ela por dentro. Tá fechado. Olha só essa Frontier. Calçada também, né? Sem detalhes. Olha aí, calçada de pneu. Frontier 2012.
13, se eu não me engano. Calçadona, toda lisa, na cor prata. Frontinha zona de qualidade. Quer máquina? Quer potência? Chama o pai aí agora. As fotos já estão no Instagram, S10 Piseiro. Segue nós em todas as redes sociais, que você tem um desconto na compra de qualquer veículo, se você já for seguidor do nosso trabalho. E vou fazer essa S10 hoje para você. 170 mil, eu faço ela hoje para você. S10 2017 automática 2.8. 170 mil é a pedida dela hoje.